Geladeira Consul 334 Cycle. Defrost com freezer super capacidade. Branca resolve o aperto de espaço e o desperdício de energia na cozinha. Quando a geladeira não comporta tudo, a rotina vira estresse. Este modelo entrega 334 litros, com freezer amplo gavetal, hortifruti que conserva o frescor e prateleiras reguláveis para organizar compras grandes. A tecnologia Cycle Defrost reduz o degelo ao longo do ano e a eficiência energética a economiza energia. Comenta eu quero que envie o link agora e facilite sua rotina com mais Organizacal. Clica aí.